Mais uma operação da Polícia Civil atinge em cheio o submundo do tráfico de drogas. Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes de Ribeirão vai ganhando destaque em todo o estado. Desta vez, o alvo da operação estava no bairro Maria Casagrande, na zona norte da cidade. Uma ação que, graças ao trabalho de inteligência, tirou quase todas as opções de fuga dos suspeitos. O que não significa que a força-tarefa utilizada teve vida fácil. Difícil. Traficantes correndo, ouvimos disparo de armas de fogo numa região de mata, com um córrego que passa, de dificílimo acesso. Então, o que dificultou mais, escorregadio, pode ver a minha calça aí, cheia de barro, né, dos policiais cheios de barro. Né, e só conseguiu a prisão desses traficantes porque foi feito um cerco nessa comunidade, porque senão, com certeza, eles fugiriam pelo córrego. Mas como a comunidade estava cercada com a inteligência da Polícia Civil da DIS de Ribeirão Preto, foi feito um cerco e não tinha para onde eles fugir. Ou seja, mérito inteiramente dos policiais civis aqui da DIS de Ribeirão Preto. Não vimos quem efetuou os disparos, né? Acreditamos que foi até um sinal de alerta da chegada da polícia, né? Tem visto que alguns pontos de tráfico na cidade de Ribeirão Preto já estão fazendo uso de armas de fogo para tanto para a proteção deles contra outros traficantes, contra pessoas que roubam os pontos de tráfico, e até pela própria polícia, né? O trabalho foi extremamente cirúrgico, né? Rápido, como a gente fez um levantamento inicial do local, pudemos detectar todas as rotas de fuga deles e, infelizmente, se embrenharam no mato, ali numa região de barro, onde os policiais acabaram se sujando. De acordo com o delegado da DIZI, entre os detidos havia um adolescente e um maior de idade, com passagens também por tráfico de drogas. A operação pode ter sido o pontapé inicial para descobertas ainda maiores dentro do esquema criminoso. Um ponto de tráfico, né, com intensa movimentação, que funciona inclusive 24 horas por dia, acreditamos aí que sempre que tem mais pessoas envolvidas, né? Então agora a gente deu o primeiro start e vamos iniciar as investigações em relação aos demais pessoas envolvidas. O tráfico não para. O tráfico, ele fica angariando esses funcionários do crime, pagando um salário para eles, né? Alguns ganham comissão, né? Ganham 30% do valor da venda e não para. Não para, infelizmente. Mas a polícia não pode deixar de exercer esse papel de sufocamento com o tráfico de drogas. Aonde a polícia se faz presente, diminui drasticamente os índices criminais. E por falar em redução do crime, o delegado que atua na capital faz questão de destacar o trabalho e os resultados dos colegas de Ribeirão Preto. A DIZI de Ribeirão Preto, estatisticamente, é uma das delegacias que mais produz. Se você pegar todas as delegacias de São Paulo, do estado de São Paulo, a DIZI está na ponta. Ou seja, mérito desses policiais que vestem a camisa, que trabalham diuturnamente, eu tenho acompanhado as operações deles, né, e tem feito trabalhos exemplares, né? Agora também a gente está fazendo trabalho legislativo. Traficantes não podem sair na audiência de custódia. Infelizmente, é o que a gente vê diariamente. A polícia prendendo, eles vão para a justiça e são soltos na audiência de custódia. André Costa para o Jornal da Clube.